desenvolvimento e sustentabilidade. Que desafios para as organizações? Agora o privilégio de ter connosco a Ministra da Saúde, Marta Temido. Também vai subir a este palco Sérgio Almeida, fundador do SIL Group, Nuno Araújo, Presidente da APDL, Luísa Salgueiro, Presidente da Câmara Municipal de Matosinhos e António Taveira Gomes, Presidente do Conselho de Administração da Unidade Local de Saúde de Matosinhos. A Ministra Marta Temido, por um imprevisto de agenda, não pode estar aqui, presente neste palco, mas vai juntar-se a nós através da tecnologia de forma online, a partir de Lisboa. Estar em mais esta iniciativa da Unidade Local de Saúde de Matosinhos, neste Connecting Healthcare, cujo tema é sem dúvida fundamental nos tempos que atravessamos. Uma palavra muito breve para vos cumprimentar a todos e para recordar aquilo que penso é a matriz central do que tem estado a ser discutido durante esta manhã. A ideia de que, de facto, no final de 2019, um micro-organismo abalou o nosso mundo, um organismo microscópico abalou o nosso mundo, abalou a nossa confiança e colocou-nos a todos à prova. Mostrou as nossas fragilidades, até em termos dos nossos modos de vida. E hoje sabemos bem que todos estamos expostos. E a ciência tem enfrentado um dos seus maiores desafios. Como sempre, neste momento, que é um momento de pressão, há também oportunidades. E penso que a pandemia veio mostrar, evidentemente, com maior clareza, que é urgente passar das palavras à prática e colocar a saúde presente em todas as políticas. Da ciência à educação, passando naturalmente pelo ambiente, pela educação, pela habitação, pelo trabalho. E vai mostrar também a importância do Serviço Nacional de Saúde, dos sistemas públicos de saúde que garantem a cobertura universal em saúde, como guarda-chuvas que, mesmo com fragilidades, nos protegem perante intempéries imprevistas.
Esta conferência que saúdo, saudando também de uma forma muito especial a conferência do professor Peter Daugherty, mostrou a importância da união de esforços. Aquilo que hoje enfrentamos é uma compreensão de toda a sociedade de que o papel do Estado é muito relevante, o papel do Estado social é muito importante em momentos de grande provação, mas também é muito relevante o papel das pessoas, o papel dos indivíduos. E a responsabilidade está também nas mãos de cada um de nós. E é neste equilíbrio, nesta necessidade de equilíbrio entre aquilo que é a intervenção do Estado, a intervenção dos governos, a intervenção da sociedade na proteção de todos, em especial dos mais frágeis, mas também naquilo que é a responsabilidade dos indivíduos, sejam as pessoas na sua própria singularidade, sejam as pessoas com as suas famílias, com os seus locais de trabalho, com as suas escolas, com as suas empresas, e a forma como são chamados a desempenhar o seu papel, que se joga o futuro. E acredito, portanto, que não podia ser mais oportuno este tema da ligação entre o sistema de saúde, entre todos os sistemas sociais e entre todos os indivíduos. Cumprimentos mais uma vez, agradeço o convite, a gentileza do convite, e associo-me a este momento que mostra mais uma vez que o Serviço Nacional de Saúde está vivo e que os seus profissionais são resilientes, apesar de por vezes estarem cansados, apesar de estarmos todos cansados, vamos continuar a lutar por entregar bons cuidados de saúde aos portugueses. Obrigada. Muito boa tarde a todos. Passou rápido este Connecting Healthcare e passou rápido porque acredito que foi muito relevante pela vossa presença e naturalmente por aquilo que foi também a presença dos nossos convidados. Eu queria saudar, em primeiro lugar, a Sra. Ministra da Saúde, a Dra. Marta Temido, agradecer a sua presença uma vez mais. Saudar a Sra. Dra. Luísa Salgueiro, Presidente da Câmara Municipal de Matosinhos, que mais uma vez acolhe o Connecting Healthcare. Saudar o Dr. Nuno Araújo, Presidente da Administração da APDL, que mais uma vez também nos recebe neste edifício fantástico que representa o que de melhor temos em Matosinhos, no Norte e em Portugal. E saudar o professor António Taveira Gomes, nosso parceiro, e na sua pessoa saudar toda a administração, toda a equipa que organizou e que apoiou este evento, encabeçada pela enfermeira Margarida, e naturalmente todos os profissionais de saúde, quer da ULSM, quer de Portugal. Na conversa que tive com o professor Peter Daugherty e nesta reflexão que todos temos feito ao longo da pandemia, demos-nos conta, tomamos consciência, percebemos que a saúde é realmente algo que nos diz respeito a todos nós. Percebemos que sem a saúde, a nossa, dos nossos, das nossas organizações, não há economia, não há desporto, não há futebol, enfim, não há muita coisa. Em março, quando começámos com esta pandemia, eu pensei, isto vai passar rápido, daqui a uma semana ou duas estamos fora. Em abril, estava proibido de estar com os meus pais, tenho um filho de 9 anos, que irá ver esta conferência mais tarde, terei que traduzir o inglês, mas não há problema. E deixou, entretanto, a escola e começou a ficar em casa. E ao fim de alguns meses, percebi que realmente, até ao fim de algumas semanas, isto era coisa séria. E então aí, acredito que o mundo, as organizações que estão hoje aqui em debate, a sociedade, o ser humano como um todo,
tomou consciência que, efetivamente, somos e estamos conectados, ligados, e que vivemos, no fundo, nesta dimensão holística. Então, este evento hoje não poderia estar mais atual, até pelo conceito que nasceu no ano passado, com outra dinâmica, com outro objetivo, mas que tinha como grande missão, grande, enfim, a visão de conectar com a saúde e que a saúde fosse também uma fonte de inspiração para todos aqueles que nos estavam a acompanhar e que poderão assistir. E, portanto, da nossa parte e pelo que diz respeito ao Silo Grupo, estamos muito, muito felizes por sentir que vocês também estão felizes por participarem. Para nós é uma honra ter-vos cá e que temos também milhares de pessoas espalhadas pelo mundo a assistir a esta e que assistiram a esta conferência. Tivemos 20 oradores, sem eles não poderíamos ter tido naturalmente o Connecting Healthcare, a quem muito agradeço. Agradeço muito aos nossos moderadores também que estiveram connosco. Agradeço a todas as entidades que nos apoiaram, à nossa apresentadora, à Ana, à equipa que esteve aqui connosco. E agradeço porque gratidão é algo que não se esgota e acho que é também uma mensagem que fica aqui hoje. Conseguimos ter figuras grandes a nível mundial, em Matosinhos, mas que demonstraram que a dimensão humana será sempre muito importante para vencermos esta ou qualquer pandemia. Faço votos que tenham um excelente regresso a casa, sejam felizes dentro deste contexto e cá vos esperamos para o próximo Connecting Healthcare. Muito obrigado. Sr. Professor Taveira Gomes, Presidente da ULSM, Sr. Dr. Sérgio, CEO do CIL Group, meu caro Nuno Araújo, Presidente da APDL que nos recebe, distintos participantes, dirigentes de outras instituições de saúde, toda a equipa da ULS, minhas senhoras e meus senhores, é com um especial gosto que participo nesta segunda edição do Connecting Healthcare, desta vez com menos pessoas presentes na sala, mas mais uma vez com um nível de excelência da participação dos oradores verdadeiramente impressionante. Eu tive a oportunidade de acompanhar também durante a manhã várias das intervenções estando à distância e sem dúvida que é impressionante ver como pessoas da nossa, permitam-me que eu diga a nossa, o LSM, sejam capazes de estar na linha da frente diariamente, minuto a minuto, para responder a problemas centrais da nossa comunidade e do país e ainda assim tenham esta capacidade de preparar momentos como este, em conjunto com o CIL Group, para nos fazerem por alguns instantes sair da rotina, da pressão do dia-a-dia que nos esgota e termos a ocasião de, em conjunto com pessoas muito qualificadas, podemos pensar um pouco, não só sobre o dia de hoje, mas sobretudo sobre o futuro. Os temas que escolheram, quer da inovação, quer da sustentabilidade, são absolutamente decisivos e poderiam ser abordados pelas mais variadas perspectivas, mas é evidente que na edição de 2020 o Connecting Healthcare tem um tema transversal que é a pandemia. Nenhum de nós pode olhar para o mundo sem ser pelo farol, pela lente da pandemia que afetou tão profundamente as nossas vidas. E eu tive a ocasião de ver aqui a intervenção da Carmen, a partir dos Estados Unidos, que fazia rapidamente, porque diz que esteve a estudar o Serviço de Saúde português e no nosso sistema de saúde, no nosso Serviço de Saúde, nunca teve de avaliar a intervenção privada na relação que teve com a pandemia. E a primeira nota que eu não me canso de sublinhar é do reconhecimento e do agradecimento pelo funcionamento do Serviço Nacional de Saúde Público, universal e tendencialmente gratuito, que respondeu à crise sanitária que vivemos internacionalmente e aqui particularmente. Respondeu com os serviços habituais, com aquilo que seria de esperar, com a medicina geral e familiar, com as especialidades, com toda a equipa mobilizada, mas foi muito para além daquilo que seria apenas expectável.
E falo apenas no que me diz respeito, que é falo da resposta do Serviço Nacional de Saúde de Matosinhos, da Unidade Local de Saúde de Matosinhos. Nós sabemos, eu disse isso na passada edição, digo sempre que esta é uma unidade que nos orgulha, que se distingue pela capacidade que tem de intervenção e de abordagem integrada dos problemas da nossa comunidade, mas sem dúvida que neste momento em que fomos todos chamados a dar o melhor e a mostrar o quanto valíamos, a nossa ULSM mais uma vez se revelou de excelência. Não podemos deixar de distinguir, para além da entrega dos profissionais e da capacidade de articulação de quem a dirige, algo que foi sem dúvida único e que nos mobilizou a todos, que foi a construção da unidade de cuidados intensivos, que foi feita num tempo recorde. Em 30 dias ela começou a funcionar, a ser construída, e 30 dias depois ela foi inaugurada. Foi 31 dias depois, porque a Sra. Ministra não podia no 30º dia, mobilizando a comunidade, com o envolvimento dos profissionais. Quero saudar aqui também os responsáveis que estiveram na concepção, na ideia, no acompanhamento de todo esse trabalho, que não responde apenas àquilo que vem nos livros de arquitetura, apesar da arquitetura e o Ventura Partners ter sido decisivo também, mas que ouviu os profissionais, quem lá ia trabalhar, ouviu o Conselho de Administração e conseguiu fazer algo que nos deve orgulhar a todos e que nós devemos usar nestas conferências em que ouvimos os grandes especialistas internacionais falar do melhor que há no mundo. Nós temos que falar de nós, porque o LSS é do melhor que há no mundo. E também queria referir outro exemplo. Neste edifício onde estamos presentes, existe também o Centro de Investigação de Ciências do Mar, que também teve uma intervenção essencial na descoberta científica relativamente a testes que permitiram dar um passo em frente também. E falar do CEIA, que está aqui ao lado, e que foi capaz também de deixar a produção que estava a fazer, a investigação em matéria de aeronáutica e automóvel, e produzir um ventilador que suscita algumas discussões, mas que se tornou comercializável e que está a ser exportado para os vários cantos do mundo, a partir daqui, de Matosinhos. O CEIA, o CIMAR e o LSM são verdadeiramente bandeiras do nosso município, assim como a PDL e este edifício, que nós queremos trazer sempre que se fale de exemplos a nível mundial. Temos muito orgulho naquilo que estão a fazer. Temos que sublinhar em momentos como este a importância do Serviço Nacional de Saúde. E não estou com isto a desconsiderar, o Dr. Alexandre, não estou a desconsiderar a hospitalização privada. Estou apenas a dizer que no momento crítico foi, e bem, o serviço público, que não distingue ninguém à entrada, que serviu todas e todos de uma forma exemplar, que permite que nós continuemos esta atitude de algum receio que todos temos perante um vírus com o qual não sabemos lidar, mas também com confiança, com esperança, porque é neste serviço que reside o nosso futuro. E é assim, com debates como este, com equipas como esta, com administrações como a que o professor Taveira dirige, que nós continuamos disponíveis para auxiliar em tudo o que seja necessário. Ontem mesmo na Câmara Municipal aprovamos em reunião do Executivo um apoio quer para as obras de remodelação dos serviços de pediatria, quer para o novo acesso, porque felizmente, não sei se a Sra. Ministra nos está a ouvir, porque felizmente, da Sra. Ministra não a cumprimentei porque não sabia que não estava a ouvir, quero salientar o facto de o Ministério ter aprovado também uma linha de apoio aos cuidados intensivos e ter escolhido a unidade do Hospital Pedro Hispano. A Câmara de Matosinhos deixou de ter necessidade de fazer essa comparticipação financeira, mas ontem já desviamos essas verbas para outras de apoio à Unidade Local de Saúde. Podem continuar a contar connosco, com a Câmara Municipal, com toda a comunidade, para construirmos este desafio grande que é vencer a pandemia, mas não só vencer a pandemia. A pandemia é um problema, mas os serviços de saúde, as necessidades da população de Matosinhos em matéria de cuidados de saúde, não é só para nesta situação, é transversal. Continuamos a precisar de reforçar os cuidados de saúde primários. Estamos a trabalhar também nesse sentido para encontrar novos espaços para construir novos edifícios mais qualificados. Nos cuidados integrados, nos cuidados continuados, nos cuidados à comunidade, a nossa Unidade Local de Saúde está apetrechada para isso. Hoje, nesta conferência, ficamos mais ainda informados e eu quero, para finalizar, já muitos parabéns, cumprimentar a Administração Regional de Saúde Norte, o Dr. Ponciano, que não tinha feito, e dizer que fico muito confiante por saber que a articulação entre a Administração Central,
a administração desconcentrada e a Unidade Local de Saúde de Matosinhos nos dão garantias de que estamos muito bem entregues. Parabéns pela conferência, parabéns ao Social Grupo, continuação de um bom trabalho para todos. Muito bom dia, Excelentíssima Senhora Ministra da Saúde, Doutora Marta Temido, que ainda agora estava connosco, Excelentíssima Senhora Presidente da Câmara Municipal de Matosinhos, Doutora Luísa Salgueira, Excelentíssimo Senhor Presidente da APDL, Doutor Rui Araújo, Excelentíssimo Senhor CEO e Founder do Sil Grupo, Engenheiro Sérgio Almeida, Excelentíssimo Senhor Vogal do Conselho Diretivo da ARS Norte, Dr. Luciano Oliveira, que está também connosco. Excelentíssimo Sr. Dr. Alessandro Lourenço, Presidente da Associação Portuguesa de Administradores Hospitalares. Excelentíssimos membros do Conselho de Administração da ULS de Matosinhos. Caros Presidentes do Conselho de Administração de outras instituições. Caras e caros profissionais. Excelentíssimo Sr. Business Director do Sil Grupo, Dr. Manuel Cepeda, não posso deixar de lhe referir e de dirigir um cumprimento muito especial, assim como à Sra. Enfermeira Margarida Felipe, Presidente da Comissão Organizadora daquilo que tem a ver com a Unidade Local de Saúde de Matosinhos, desta conferência. Muito bom dia a todos. Desta vez sou o último a falar, o que são logo duas notícias. Duas boas notícias. Primeiro, porque sou o último, portanto já vai acabar. Segundo, porque posso dizer que a conferência, se eu não fizer aqui nada de muito extraordinariamente mal, foi um grande sucesso. E até venho muito satisfeito, ainda mais por outra razão, que é, além de fazer pandan com a senhora Presidente da Câmara de Matosinhos, tinha uma gravata, como veem, ainda tenho aqui uns acordos do maestro Rui Macena, e, portanto, não podia estar mais enquadrado em tudo aquilo que se passou aqui hoje. Esta conferência, que é a segunda, e já tem o título de Conferência Anual da Unidade Local de Saúde de Matosinhos, não podia deixar de se realizar. Sobretudo, depois que começou a pandemia Covid-19, e achamos que era muito importante saber organizá-la, ter a coragem de o fazer e demonstrar a toda a gente que a vida continua, mais pandemia, menos pandemia, sem prejuízo das medidas que são necessárias e que é adequado que sejam tomadas. E por isso, não posso deixar de dirigir um agradecimento muito especial a todos quantos tiveram um papel importante em relação a esta questão, desde os profissionais de saúde, concretamente da Unidade Local de Saúde de Matosinhos, mas todos os outros, que por tudo aquilo que fizeram e fazem, por tudo aquilo que foram e são, mas também às entidades oficiais e entidades não oficiais, que se associaram a todos neste embate, digamos, contra esta pandemia, ou pelo menos para controlar esta pandemia. A todos, muito obrigado. Um obrigado no sentido do Santo Tomás de Aquino, que significa uma gratidão, que pelo menos a intenção excede largamente aquilo que foi o empenho e a dedicação que recebemos de todos e o esforço que todos dedicaram a esta causa. John Ruskin dizia que da criatura ou se faz uma ferramenta ou um homem com um H grande. Eu não concordo, pode-se fazer ferramentas e homens, mas efetivamente temos dedicado muito mais atenção à ferramenta naquilo que diz respeito ao desenvolvimento dos profissionais enquanto profissionais e capacitação profissional e menos às pessoas. E as pessoas são absolutamente determinantes na sustentabilidade que se deseja. São as pessoas que vão ser determinantes e a formação enquanto pessoas. Portanto, temos que dedicar muito mais atenção às pessoas. Sobretudo porque as pessoas fazem parte hoje em dia daquilo que um autor, pelo menos, chama do Homo sapiens ineptus. O que quer dizer, não é assim uma coisa muito fantástica, é verdade, o que quer dizer que é um humano inteligente,
mas perfeitamente incapaz de viver no mundo atual, sobretudo com a abundância de conhecimento, comida e conforto. São os grandes inimigos e nós temos que ter educação e cultura para percebermos isso, porque andamos todos atrás de qualidade de vida e confundimos qualidade de vida com conforto, comida e conhecimento. E depois não sabemos gerir nenhum dos três e temos uma grande quantidade de doenças por causa disso. A segunda coisa que eu queria dizer, eu hoje vou-me socorrer de muitos, de alguns, muitos não podem ser, porque senão nunca mais me calava, mas alguns. A segunda frase que vou usar hoje é de São Tomás de Aquino, que dizia que os sentidos se deleitam com as coisas que têm as proporções corretas. São Tomás de Aquino não estava a falar de algumas coisas que estão a passar pelas vossas cabeças, mas referia-se à divina proporção. Nós, no confronto com esta pandemia, tivemos que desenvolver capacidade de resposta para tratar doentes com esta doença Covid-19. Tivemos que desenvolver metodologias para conter a pandemia, isto é, a transmissão da doença. E ainda estabelecemos medidas para que as pessoas pudessem viver com o mínimo de qualidade de vida, não obstante as duas prévias. E tenho que dizer que, graças a todos, e sobretudo pela inspiração que também são, a todos, sobretudo aos que trabalham mais de perto connosco, estivemos mais perto da divina proporção por causa disso. Porque integrarmos bem a resposta acrescida para os doentes de Covid-19, com medidas para conter a pandemia, lembro que fomos os primeiros a estabelecer o uso de máscara universal e permanente. Ainda a máscara era uma falsa segurança. Fomos os primeiros a começar a fazer testes Covid para todos os doentes para procedimentos eletivos e não modificar o standard of care que alguns propunham em função do risco acrescido para os profissionais de saúde. E fomos dos primeiros a amenizar o impacto de tudo isto com as famílias. Por exemplo, os recém-nascidos em Matosinhos, filhos de mães e algumas vezes também pais Covid positivos, puderam ir para casa e não ficar duas ou três semanas afastados da sua família mais nuclear, que são os pais. Claro que com o acompanhamento e a educação necessários, com o acompanhamento foi diário e isto criou um nível de exigência significativo. Portanto, esta proporcionalidade de coisas, penso que a DGS terá inspirado também na mesma frase de São Tomás de Aquino, quando fala tanto na proporcionalidade das medidas, que é relevante, mas que algumas delas podem ser muito fáceis, pouco proporcionais, mas muito efetivas. Por exemplo, o já referido uso universal e permanente de máscara. Não posso deixar de dizer que todo este esforço e tudo isto vai continuar, mas não nos vai impedir das realizações enquanto pessoas e enquanto humanos, o mais ineptos possível. Sei que falhamos em algumas coisas e a única coisa que posso prometer para o futuro, como alguém dizia ontem a propósito da poesia e da prosa, no futuro falharemos melhor. Termino dizendo que, e desejando aquilo que esta frase sintetiza, não há coisa mais poética no mundo do que não estar doente. Muito obrigado. Bom, penso que está cumprida a missão de mais uma edição do Connecting Healthcare. Agradecer a todas e a todos os que estiveram aqui presentes, a todos os que estiveram via online connosco, a todos os participantes, e um agradecimento especial da minha parte à organização. Foi um enorme privilégio estar aqui esta manhã a partilhar conhecimentos, experiências e reflexões sobre assuntos tão importantes como a inovação, o desenvolvimento e a sustentabilidade num período tão delicado pelo qual todos estamos a passar. É de facto dar os parabéns a quem esteve por trás deste evento, porque teria sido bem mais fácil não o fazer. Coragem, proatividade, dedicação,
dedicação, empenho, são características que fazem parte destas pessoas que eu conheci recentemente, mas que só posso elogiar. Um ótimo dia para todos e muita saúde. Obrigada.